pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Números 13, do 30 ao 33. Então Caleb, para acalmar o povo revoltado contra Moisés, disse: vamos subir e conquistar a terra, pois somos capazes de fazê-lo. Mas os homens que haviam subido com ele, disseram: não podemos enfrentar esse povo, porque é mais forte do que nós. E puseram-se a fazer comentários negativos diante dos israelitas sobre a terra que haviam explorado, dizendo: a terra que fomos reconhecer é uma terra que devora os seus habitantes. E toda a gente que aí vimos é de estatura extraordinária. Lá vimos até gigantes, os descendentes de Enaque, da raça dos gigantes. Comparado com eles, parecíamos gafanhotos. E era assim que eles nos viam. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Essa palavra é muito importante, porque ela nos mostra o que um pensamento negativo, um sentimento negativo e uma palavra negativa é capaz de colocar a perder. Vou até ler de novo para você. Caleb, para acalmar o povo revoltado contra Moisés, porque eles tinham saído do Egito, para chegar na terra prometida. Na hora de entrar na terra prometida, mandaram lá uns soldados para poder verificar se estava tudo ok, se eles tinham condições de tomar aquela terra. Quando perceberam que a terra estava ocupada por uma gente de guerra também, o povo se revoltou. E Caleb, que era um bom soldado, estava sob o comando de Moisés, para acalmar o povo que estava revoltado, disse: vamos lá, vamos subir, vamos conquistar essa terra, a gente tem condições, nós vamos conseguir. Mas os homens que haviam subido com ele, aqueles que foram juntos para fazer o reconhecimento, começaram a contradizê-lo, dizendo: nós não podemos enfrentar esse povo, porque esse povo é mais forte do que nós. E puseram-se não só a contrariar Caleb e a Moisés, mas a cochichar, a murmurar e a inflamar o povo, fazendo comentários negativos sobre a terra que haviam explorado. E o que, que eles diziam? A terra que fomos reconhecer é uma terra que devora os seus habitantes. E toda a gente que aí vimos é de estatura extraordinária. Até uma contradição, né? Se a terra devora, como é que eles podiam ser tão grandes e tão imponentes? A terra não prestava, ela consumia o povo, mas ao mesmo tempo o povo que estava lá era um povo extraordinário em tamanho, eram gigantes. Vimos gigantes, descendentes da raça dos gigantes, comparados com eles, olha aí o que o complexo de inferioridade faz. Comparados com eles, nós parecíamos gafanhotos, e era desse jeito que eles olhavam para nós, como se nós fôssemos gafanhotos. Caleb e os outros, gente, viram a mesma coisa. A mesma. Mas as suas histórias não batem. Por quê? Porque a diferença está não na situação, mas em quem a enfrenta. A mesma situação, ela é experimentada de formas diferentes, por pessoas diferentes. Mas, Márcio, a mesma situação? A mesma. Por quê? Porque depende da resposta que a pessoa dá. Mesmo os gêmeos idênticos não vivem a mesma vida, porque cada um dá a sua resposta. E pode ser que um saia bem sucedido na vida e o outro nem tanto. Mas por causa do quê? Da resposta que deram. Essa palavra nos mostra, há mais ou menos 2.500 anos atrás, o retrato de uma pessoa sem fé diante de um problema. Como é que é o retrato de uma pessoa sem fé diante de um problema? É só você ler de novo e prestar atenção no que esses que acompanharam Caleb disseram, que você vai ter esse retrato. Quando uma pessoa ela não tem confiança em Deus, ela é capaz de usar a sua percepção
Ele é capaz de usar a sua visão da vida para desanimar os outros. É o que acontece quando a gente não tem fé. Porque quem eram esses homens que foram com Caleb? Eram qualquer um? Não. Eles estavam entre os melhores. Eles eram a nata dos guerreiros do povo. Foram enviados os mais habilidosos, os mais perceptivos, os mais perspicazes. Eles eram homens bons no que eles faziam. Esses homens eram batedores profissionais. O que que eles faziam? Sobretudo faziam isso que eles foram enviados. Eles eram guerreiros habilidosos e eles poderiam ter animado a fé do povo. Mas como eles só tinham olhos para si mesmos, e eles estavam condicionados pela escravidão, à descrença. Eles estavam condicionados a não acreditar. Eles estavam condicionados a perder, estavam condicionados ao desânimo. A mentalidade que para eles nunca dava certo, nada dava certo. Então o que aconteceu? Em vez disso, eles esparramaram a confusão e o desânimo numa multidão de gente. Aquilo que estava estragado dentro deles, eles jogaram sobre um povo inteiro. Preste atenção, mesmo tendo saído do Egito, esses homens não eram livres. Mesmo Moisés tendo os tirado da escravidão, da sujeição ao faraó, eles ainda continuavam escravos. Moisés os tirou da escravidão, mas a escravidão ainda não tinha saído de dentro deles. Às vezes, né, a gente vê alguém fazendo um comentário até de mau gosto sobre alguém que saiu de uma vida de pobreza, né, e diz assim: esse daí saiu da miséria, mas a miséria não saiu de dentro dele. Ele continua vivendo como ele vivia antes, quando não tinha nada. De maneira pobre, de maneira mesquinha, não cresce na vida, não estuda, não, a pessoa não tem perspectiva de vida. Então, às vezes ganhou numa loteria, né, recebeu uma herança, deu uma sorte, saiu da miséria, mas a miséria não sai de dentro da pessoa. Aqueles tinham saído da escravidão, mas a escravidão estava morando no coração deles, né? Eles tiveram a chance de ajudar a sua gente, mas eles entraram para a história. Olha aí, está registrado no livro mais vendido do mundo, é a Bíblia. Nenhum livro na face da terra nunca vendeu, nem chegou perto de vender o que é a Bíblia. Está espalhado pelo mundo inteiro, mas Márcio, nenhum livro de história, nenhum. Esses homens entraram para a história como gente pessimista e covarde. Olha o que a falta de fé faz com a gente. Torna a gente conhecido pelo pessimismo e pela covardia. Às vezes não na Bíblia, talvez o seu nome não vá para ela. Mas na história da sua família, na história da sua casa, na história da minha casa, eu corro um risco muito grande de entrar para a história dos meus como uma pessoa covarde, como uma pessoa pessimista, se eu não deixar o Espírito Santo me guiar pela fé. Porque a falta de fé faz isso com a gente, ela põe ideias na nossa cabeça. Ideias do tipo: eu não posso lidar com isso, não é? Eu não posso enfrentar esse problema. Isso que está acontecendo é mais forte do que eu. E isso não é você falando, é a falta de fé. É a tentação, é a sua fraqueza. O maligno, ele cochicha isso todos os dias no nosso ouvido, que você não pode lidar com essa situação que te envolve, que esse problema é maior do que você, que essa situação ultrapassa as suas forças. Por que a falta de fé me convence de uma mentira? A falta de fé, ela é habilidosíssima em plantar uma mentira dentro do coração da gente. E a primeira grande mentira que a falta de fé provoca é de que nós não vamos dar conta daquilo que está nos cercando, que nós não vamos dar conta da nossa vida, que nós não vamos dar conta do problema, que nós não vamos dar conta do nosso dia, que nós não somos capazes.
Uma pessoa que não tem fé, não tem convicção, ela não acredita que ela é capaz de vencer. Porque a fé em Deus é também uma fé que nos leva a acreditar em nós mesmos, pelo que Deus fez em nós. Então, essa falta de fé, ela provoca em nós uma mentira que nos leva a acreditar que nós somos menores do que os nossos problemas, não é? De que somos muito fraquinhos, que somos igual um inseto, igualzinho esses homens fizeram. Diante deste problema, nós somos que nem gafanhotos. E esse problema olha de cima para baixo para nós e é como um gafanhoto que ele nos vê, vai nos esmagar. A falta de fé faz você se sentir um inseto diante daquilo que você precisa enfrentar. Por quê? Porque a falta de fé é falta de confiança em Deus. É falta de convicção em Deus, na vida e em você mesmo. A falta de confiança, ela vai nos reduzindo. Ela vai nos atrofiando, ela vai nos minguando. A falta de fé vai nos reduzindo. Aí a nossa cabeça, o nosso coração, a nossa consciência, a nossa vontade, a nossa decisão, tudo isso vai minguando, vai atrofiando, vai se apequenando. E ao mesmo tempo em que apequena o que presta, faz crescer o que não presta. A falta de fé é uma lente diminutiva para as nossas qualidades e aumentativa para os nossos problemas. Uma pessoa que não crê, ela se vê minúscula e ela vê aumentado todos os problemas da vida dela. Pode ver que houve situações da minha vida, da sua vida, que nós encaramos, nós enxergamos aquele problema muito maior do que na verdade ele era. Mas por causa de quê? Porque a gente não acreditava. Não acreditava que a gente pudesse vencer, a gente não acreditava que Deus nos daria a vitória. A gente não acreditava na força do Espírito Santo que estava em nós. A falta de confiança em Deus, gente, faz crescer o medo, faz crescer os complexos de inferioridade. Nossa, diante deles, nós somos que nem gafanhotos. Gente, essa pessoa olha para a gente de cima para baixo. Sabe que é esse complexo de inferioridade que a falta de fé vai fazendo crescer? Faz crescer em nós o pessimismo. Faz a gente superestimar os problemas. O problema é o problema, gente. Às vezes ele é grande mesmo. Só que quando a gente não acredita, a gente superestima o problema. A gente se encontra fraco diante dele. Então, a descrença, ela nos esconde atrás da desculpa de que nós estamos sendo realistas. Você pode olhar que todo pessimista, ele não admite que ele é pessimista. Ele diz que ele é realista. Ah, eu não estou sendo pessimista, você é que tem que pôr seus pés no chão. Eu sou um realista. Eu sou pessimista, não. Você que é alienado, todo pessimista tem esse discurso. Ele se esconde atrás de desculpa de que ele está sendo realista, de que ele está sendo cauteloso, e com essa ideia ele vai sabotando as próprias forças e a de todo mundo que está à sua volta. A falta de fé sabota as nossas forças, faz a gente ser fraquinho. Na verdade, como é que a desconfiança nos torna fracos? Nos convencendo de que nós somos fracos. Aí a nossa perseverança fica fraca. E a gente vai se amarrando, a gente vai se tornando pessoas acorrentadas, pessoas algemadas, sem capacidade de se levantar e de dar um passo na vida. Para mudar esse quadro, eu e você precisamos fazer duas coisas. Ou qualquer pessoa que esteja passando por uma situação de desconfiança, de descrença, não é? Se você, por alguma razão, perdeu a convicção, a fé na vida, mas diante dessa palavra você está dizendo assim, nossa, você está falando aí, tem a ver comigo, eu até não queria admitir não, mas é também o meu retrato. Para você virar essa situação, para você transformá-la, a palavra do Senhor nos revela que tem duas coisas que nós precisamos fazer. Primeiro, uma decisão de não se deixar derrotar. Uma decisão firme, treinada, dia após dia. Não fazer igual esses dois covardes
preguiçosos, pessimistas, mas fazer como o Caleb. Tomar a decisão e dizer, vamos enfrentar, porque nós temos condições de vencer. Fazer como Moisés. Vamos dar conta. Nós vamos dar conta, é isso aí. Então qual é a primeira atitude? Decisão. Primeira atitude é você tomar uma decisão de não se deixar derrotar. Enquanto você estiver lutando, você não está derrotado. Uma decisão que não é uma decisão qualquer, é uma decisão firme, treinada dia após dia. Como é que a gente treina a decisão, Márcio? Vai, tenta, não conseguiu, tenta de novo, não conseguiu, tenta de novo, treinada dia após dia. De tanto treinar, a sua decisão vai se tornar forte. E se você insistir, você vai vencer.